Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Se você acessou esse vídeo é porque você está com dúvidas em relação a alguma parte do manual atual nosso em relação a como você deve conduzir algumas ações na mídia da igreja. Vamos lá, parte 1. Como ligar a mesa de som e toda a estrutura de som da igreja. Primeiramente, nós viremos até a mesa de som, que se encontra em cima do nosso púlpito, removeremos a capa e ligaremos a régua de energia. Primeiramente, ligaremos a régua preta e aguardaremos. Logo em seguida, ligaremos a régua branca. Nesse momento, nós podemos esquecer as réguas e retornar para a mesa. Aqui atrás, no fundo dela, tem um botão para ligá-la. Clique nesse botão e ligue a mesa. Aguarde o painel acender. Continue aguardando. Perfeito. Nesse momento, a mesa está ligada. Agora nós vamos voltar para a régua branca e conectar esses dois cabos brancos na régua. Perfeito. Aqui em cima nós terminamos. Agora nós iremos para a secretaria da igreja. Para quem não sabe, a secretaria. Nós entraremos na secretaria e aqui dentro nós temos a potência das caixas de som, que é do PA. Nós clicaremos em ON e giraremos essas duas chaves até 0 decibéis. Pronto, a potência está ligada. Agora nós iremos até o púlpito novamente. Não subiremos o púlpito. Aqui você localizará uma tomada de 220 volts e conectará esse cabo em alguma das tomadas, seja a primeira ou a segunda em 220 volts. Feito isso, você acaba de ligar toda a estrutura de som da Igreja Pentecostal ID. Ok? Ligamos. Parte 1 concluída.